Olá, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Eu vou ensinar vocês a fazer prendedor de cortina de moranguinho, tá? Uns meses atrás, eu ensinei vocês a fazer esse porta pano de prato de moranguinho. Ó, gente, que coisa linda, tá? E sem ceder. Eu deixo aqui na minha parede, gente, e ele, na hora que você coloca o pano aqui, ele não bagunça, tá? O moranguinho, ele fica na parede encostado, tá? Sem problema nenhum. Olha que coisinha linda, gente. E eu ensinei também a fazer, vocês a fazer porta-chave de moranguinho, tá? E dessa vez eu vou ensinar vocês a fazer prendedor de cortina. Pra quem gosta de fazer o kit de moranguinho, tá bom? Eu vou ensinar vocês a fazer o prendedor de cortina, que é a coisa mais fácil do mundo, tá, gente? Então, vamos fazer? O que que vocês vão precisar? Vocês vão pegar aí um tecido tricoline, né, com essas bolinhas aqui, né, que parece um moranguinho. E o que que a gente vai fazer? Vocês vão pegar o tecido, tá? Vocês vão colocar aqui, ó, tá bom? E eu peguei esse pratinho, gente, porque o tamanho do moranguinho que eu vou fazer é do tamanho do moranguinho aqui do porta-pano de prato, tá? Esse pratinho aqui, esse pires, ele mede mais ou menos 14 centímetros, tá bom? E vamos fazer esse moranguinho. Vocês vão colocar aqui no tecido, gente, tá? Vocês vão passar aqui a caneta em volta, tá bom, gente? Ó, muito fácil e rápido de fazer. Ó, vocês fizeram isso. Vocês pegam aí uma tampa de tapoeira, um pratinho, tá bom? Que tem mais ou menos, medindo mais ou menos 14 centímetros, tá? Aí vocês vêm, gente, ó, corta, muito fácil e rápido de fazer. Vocês vão cortando, gente, bonitinho, tá? Ó, tá vendo, gente? Cortou. Aí, o que que a gente vai fazer? Vocês vão pegar uma agulha aí, ó, tá bom? Deixa ela dupla assim, ó. Quem tiver linha de pipa também dá, tá? A minha linha é uma linha comum. Aí, vocês vão pegar, vão dobrar assim, gente, ó. Dobrou uma vez e dobra outra, ó. Tá? Aí, vamos começar daqui de cima, ó, a costura e descer pra depois subir de novo, ó. Vocês vão pegar a sua linha aí, ó. Vamos fazer isso, ó. Opa! Peraí, gente, escapou aqui. Ó. Aí, o que que a gente vai fazer? Vou descer aqui, gente, ó. Vocês vão fazendo aí retinho, ó, tá vendo? Vocês olham se tá pegando o tecido de trás, ó. Ó. E vamos descer até essa pontinha aqui, ó, moranguinho, ó. Vamos puxar, certo? Ele vai ficar assim, tá vendo? Aí agora a gente vai subir, ó. A gente vai fechar essas partes abertas aqui, tá bom? Quer ver, ó? Vou sair aqui, né? Vamos virar desse lado, eu saio aqui. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou chegar nessa pontinha aqui, ó. E nessa ponta, vir pra cima, ó. Nessa ponta de cima, vou pra outra ponta, ó. Tá vendo, gente? É só vocês fechar essa parte aberta aqui, ó. Ó. Aí vocês puxam, ó, quer ver como é que ela vai ficar? Ela vai ficar assim, tá bom? Aí, vou fechar aqui essa parte aqui, ó. Tá vendo, gente? Ó. Ó. Aí vocês puxam assim, não muito, ó. Mas tá bem preso, ó. Ficou assim. Tá bom? Aí, o que que a gente vai fazer? Vamos virar. Vamos virar, né? Assim, ó. Quer ver? Deixa eu ver aqui se tá bem costuradinho aqui. Ó, vai ficar assim, tá vendo? Tá sendo um cone, né? Aí, vocês vão pegar aí um algodão ou fibra acrílica, né? Fibra de travesseiro, tá bom, gente? Aí, vocês vão colocar aqui dentro, mais ou menos, ó. Muito fácil e rápido, né? Vocês olham mais ou menos, ó, o tanto que vocês vão colocar aí, né?
Vocês têm que fazer três moranguinhos desses, tá? Tem que ficar da mesma grossura, tá, gente? Ó. Os moranguinhos têm que ficar iguais pra não ficar feio, tá? Aqui uns pode ficar mais murchinho, outros mais cheio, tá? Ó, eu acho que aqui tá bom. Aí, o que que eu vou fazer? Eu tô com a minha linha aqui. Vamos fechar isso aqui, ó. Vou fazer isso, ó. Olha que coisa fácil, gente. Ó. Eu vou colocar essa espuma pra dentro. Vou segurar aqui, ó. E vou fazer a costura parecida que eu fiz aqui, ó, anterior, ó. Ó. Vocês vão bem retinho, gente, ó, tá vendo? Vai olhando do outro lado pra ver se tá pegando os tecidos, tá bom? Porque às vezes o tecido pode escapar, ó. Ó, deixa eu puxar. Tá vendo? Aí, vamos até o fim aqui, ó. Certo? Aí o que vocês vão fazer? Vocês vão puxar, ó. Tá vendo? Ficou aqui bonitinho. Aí, o que que eu vou fazer, gente? Eu vou puxar aqui, ó. E vou voltar aqui, ó, onde eu saí, vou voltar nos tecidos que estão aqui tudo, ó. Ó, pra poder prender bem, ó, fechar ela, ó, tá vendo? Ó, ó, gente. Aí, o que que eu vou fazer, gente? Eu vou dar uma arrematada aqui, tá bom? Dar uma arrematada aqui. O que que eu vou fazer? Vou soltar aqui. Ó, gente, ela vai ficar assim, ó, quer ver? Ó. Tá? Aí, vocês vão fazer três desse. Três. Tá bom? Três moranguinhos desse. Aí, vou encostar ela aqui, que a gente vai fazer agora isso aqui, ó. A folhinha verde, tá? Aí, que vocês vão pegar? Vocês vão pegar o... O que vocês vão fazer? Vocês vão pegar o tecido tricoline... Deixa eu ver aqui, gente, porque eu peguei... Deixa eu ver. Esse aqui não dá. Ó, pra quem tem um tubo modelador, né? Vocês pegam o número 7, o número maior. Quem não tem um tubo modelador, eu vou usar isso aqui, ó. Esse cone, né, de linha de overlock, né? Que é um pouquinho mais largo que esse tubo modelador, né? Só que é assim, gente, o que eu tava pensando em fazer? Pra quem tem um tubo modelador número 7, o tubo modelador número 7 dá, tá? Só que eu não vou usar o tubo modelador número 7, tá, gente? O que eu tô pensando em fazer? Não, gente, eu vou usar o tubo... Perdão, gente, é que esse barulho aqui de trânsito aqui tá me irritando, sabe? Perdão, gente. Ó, eu vou usar esse tubo modelador mesmo, tá? Então, esse aqui eu vou usar pra outra coisa, perdão, gente. Foi falha minha, tá? Ó, eu vou usar esse tubo modelador número 7. Pra quem não tem tubo modelador, vocês pegam uma tampa de tapoer, alguma coisa redonda, em que mede 7 centímetros, tá bom? E vamos aqui fazer a... Vamos passar a caneta em volta. Perdão, gente, é porque eu tô prestando atenção aqui nos barulhos que tá aqui, que é hora de trânsito, né? Hora de pico, né? Então, esses barulhos aqui tiram a minha atenção, gente. Ó. Eu vou fazer, gente, umas... Olha, no meu moranguinho eu fiz o seguinte, ó. Eu fiz assim. Eu coloquei três folhinhas. Mas tem gente que coloca quatro, porque fecha tudo. Porque aqui eu não fechei, ó. Tá? Mas vocês colocam quatro folhinhas, tá? Eu vou colocar só três, tá bom, gente? Mas se quiser colocar três também dá, tá? Pra mim assim tá bom. Tá? Então eu vou aqui, ó. É... colocar três folhinhas verdes, né, em cima da moranguinho, ó, uma, duas, ó, três, gente, tá bom? Se vocês quiserem, pode colocar, pode fazer com quatro, tá? Que ela fica mais bonitinha, tá? Ó, a diferença é que só vai aumentar uma folhinha a mais, tá? Mas é a mesma coisa pra fazer, pra montar aqui, ó, a costura é tudo igual, tá bom? Aí, o que que eu vou fazer, gente? Eu vou cortar... essas três rodinhas aqui, tá bom? E já volto. Ó, gente, eu cortei três círculos. Vocês podem fazer com quatro, tá? Que fica mais bonito, tá bom? Ela fica toda fechadinha aqui no morango todo, tá? Mas eu faço com três mesmo, tá bom? Aí fica a critério de vocês, tá? Aí a gente vai fazer a mesma coisa no morango. Vai dobrar aqui.
Vai dobrar mais uma vez, né? E vamos fazer. Ó. Aí, pega a sua linha, né? Ó. E vamos fazer a mesma coisa, tá, gente? Ó, vocês vão retinho aí, ó. Olha de um lado, olha do outro, ó. No fuxico, ó. Tá? Ó. Tá vendo? Aí, e assim vamos, né? Ai, gente, confesso que aqui onde eu moro é muito barulho, né? De carro, cachorro latindo. Não tem jeito, né? Ó, gente. Ó, vocês vão fazendo isso em todas, tá? Nas quatro, tá? Coloca em quatro, tá, gente? Fica mais bonita, tá bom? Aí vocês vão fazendo isso, ó. Ó, e vai. Peraí, deixa eu virar essa pra cá. E ó. Vou na pontinha, né, ó. E vai. Ó. Muito fácil e rápido de fazer, né? Ó, gente. Aí vocês vão juntando aí, uma do ladinho da outra, quer ver, ó? Deixa eu deixar aqui no jeito certo. Ó. Ó, a minha só tem três, né? Vou colocar quatro, tá bom? Aí o que que eu vou fazer, gente? Eu vou entrar aqui nessa próxima aqui, ó, na pontinha dela, ó. Ó, e vou puxar. Vai ficar assim, ó. Quer ver? Ó. Entendeu? Ela tá assim. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou pegar ela assim, ficou com quatro, gente, é melhor, tá? Eu vou pegar essa aqui, ó, que tá com três partes, deixar aqui na frente, ó, bem assim, ó. E onde que tá o risco, já que não tem quatro folhinhas, aqui, ó, eu deixo essa parte aqui, ó, duas, um em cada lado, a outra na frente aqui, bonitinho. E essa parte com risco aqui do morango não tem a quarta, né? Então, por isso que eu falo, faz com quatro folhinhas, tá bom, gente? E aí, vamos costurar aqui no morango? É muito fácil, gente, ó. Ó como é que eu vou costurar, gente. A gente puxa aqui, eu vou entrar aqui dentro do morango, ó. Ó, vou sair aqui pra cima, pra poder prender a folhinha, né? Ó, aí eu venho, entro aqui pra baixo, ó. Vou sair do lado de cá, ó. Ó, gente, não tem segredo, tá bom? Ela tá prendendo já. Aí eu venho, o que que eu faço, gente? Eu viro a folhinha verde aqui, como ela é dupla, o que que eu faço? Eu entro aqui, ó, na parte do tecido de baixo, ó. Tecido de baixo, tá? Ó, ela não pega na de cima, tá vendo, ó? Só no tecido de baixo, entro aqui no morango, ó, e saio lá pro outro lado, ó, pra outra folhinha, ó. Na próxima folhinha, tá vendo, ó? Ela vai prender, ó. Tá vendo? Tá? Aí eu venho aqui, entro nessa folha verde aqui, ó. Ó. Tá vendo? Na parte de baixo, ó. Sem pegar o tecido de cima, tá? O tecido de baixo. Ó. Encostou aqui no morango. Aí eu venho. Ó, encostou aqui no morango, tá vendo, ó? Aí entro aqui embaixo de novo e vou pra outra folha. A próxima folha, tá vendo, ó? A terceira. Aí vocês vão indo, tá? Até a quarta folha aí, tá? Como eu só fiz três, tá bom? Se quiser fazer com três também fica legal, tá bom? Só que eu acho que com quatro fica mais perfeita, tá? Ó, vou entrar aqui na folha de baixo, ó. Ó, sem aparecer em cima, né? E vou, ó, o que eu vou fazer. Vou entrar aqui no morango, no tecido do morango, ó. E vou sair pra cá. Ó, e vou olhando, gente, pra ver se ela tá bem presa, ó, tá vendo? Como ela pega bem no morango, ó, tá vendo, gente, ó? Eu vou ajeitando aí, ó, tá vendo? Ó, aí aqui, gente, eu saí desse lado, o que que eu vou fazer? Vou sair pro lado de cá, deixa eu ver aqui, ó, vou sair aqui em cima, porque a folhinha aqui, eu vou descer ela mais um pouco pra cá. Vocês vão olhando, tá, gente? Tá, não tem segredo pra fazer, tá bom? Vou ajeitar ela aqui, ó. Vou esconder essa folhinha, vou encostar essa folhinha verde na outra aqui, ó, que ela tá um pouco afastada, tá bom?
Ó, muito fácil e rápido de fazer, ó, gente. Aí vou cortar essa outra folha aqui, ó, no tecido de baixo, gente, ó. E vou costurar no morango, tá bom? Tá bem? Ó, e vou sair aqui em cima. Quer ver? Ó, ela encostou a folhinha na outra, tá? Aí, gente, o que que eu vou fazer? Ó, vai ajeitando, tal, tá bom? Ó, ficou três folhinhas verde. Se quiser, pode pôr o corte aqui, tá? Aí, o que que eu tô querendo fazer, gente? Eu vou arrematar, tá bom, gente? Aqui, ó. Arrematar aqui em cima mesmo, né? Pegar o tecido aqui, juntar uma na outra. Ó, vamos arrematar aí. Pronto. Certo? Aí, ele ficou assim, ó. Ó. Três morangos, tá, gente? Ó. Três moranguinhos com as folhinhas verdes bonitinhas em cima, ó. Tá bom? Tá? Ó. Você fez três desse? Tá. Vamos deixar aqui, vamos encostar aqui um pouquinho. Aí, o que que a gente vai fazer agora? Vocês vão pegar um tecido tricoline ou de algodão aí branco, tá? O que que a gente vai fazer? Aí, agora sim que eu vou usar isso aqui, tá, gente? Não tô modelador, não. Então, esse aqui ele mede, quer ver? Mais ou menos 9 centímetros, né? Aqui são 7 centímetros, aqui são 9, tá? Aí você vai pegar uma tampinha aí, uma tapoé que mede 9 centímetros, tá bom, gente? O que que vocês vão fazer? Vocês vão passar a caneta aqui em volta, numa tampinha de tapoé ou tapoé de 9, com 9 centímetros, tá bom? Aí, fazendo o círculo, você vem e corta e ela vai ficar assim, tá bom, gente? Aí, o que que vocês vão fazer? Vocês vão cortar quatro, ó, folhas brancas, ó, tá bom? Pra fazer a florzinha, tá? Você fez isso? Vamos lá, vamos fazer a florzinha agora. O que que a gente vai fazer? Vamos fazer essa florzinha do moranguinho? Porque sem a florzinha, o moranguinho não fica bonito não, né? Ó, gente, vai ver o que eu vou fazer? Vou dar um nozinho aqui. Não sei nem se essa linha vai dar, viu? Ó, vou fazer a mesma coisa do moranguinho, gente, ó. Vai dobrar aqui igual, vai dobrar de novo. E vamos lá, ó. Isso aqui é um tecido tricoline, tá? Vocês podem pegar um tecido de algodão branco, chita ou Oxford, tá? Ó, fez isso? Vamos andar aqui, ó. Vamos fazer uma carreirinha de linha aqui, ó. Olha para um lado, olha para o outro, para pegar todos os tecidos. Opa, não tá pegando aqui não os tecidos, ó. Tá vendo? Agora pegou. Ó, tá vendo? Vai ficar assim. Igual essa folhinha. Então, o que que vocês vão fazer? Vocês vão pegar esses círculos aqui e colocar um do ladinho da outra, tá bom, gente? E a gente já volta para terminar essa flor. Ó, eu fiz isso, ó, tá vendo? Aí, vamos entrar aqui na próxima, onde que tá a costura, tá, gente? Já vai entrando, ó, a próxima folhinha aqui, pra eu juntar uma na outra, ó, tá vendo? Aí. Só que eu gosto de ficar entrando nas folhinhas aqui aos poucos, gente, até ela juntar mesmo, sabe? Ficar bem presa, tá bom? Ó. Aí vocês vão aí, gente, ó. Vai juntando aí, vai andando devagarinho aí, ó. Os tecidos, ó. Ó, gente. Tá indo. Aí. Deixa eu ajeitar aqui, ver se não tá torto. Tô aí, ó, entrando, ó, nos tecidos aos poucos aqui, nas dobrinhas, ó, onde tá a costura, tá, gente? Eu gosto de deixar bem preso, ó. Ó. Aí eu vou juntar com essa próxima aqui, vamos lá. Ó, vamos ver como que ela vai ficar. Ó, tá vendo? Vocês vão ajeitando bonitinho, gente, ó, tá vendo? E vou arrematar aqui mesmo, tá? Ela tá bem presa. Deixa eu juntar aqui, aí. Deixa eu ver pra cá e juntar com essa aqui, ó. Arrematar. Ó, gente, que coisa fácil. Vou até tirar essa linha aqui, que já acabou. Pera aí. Ai, ai.
Vou matar aqui, né? Vou poder... Deixa eu ver aqui. Aí, o que vocês fazem, gente? Vai ajeitando assim na mão, ó, com o dedo, ó. Deu, ó. Ó que lindinha, gente. Né? Florzinha do moranguinho, né? Aí, agora que tá, tá bom? Como eu nunca fiz essas coisas de prendedor de cortina, de moranguinho, né? Que a gente vai fazer? Como aqui é tudo pensando, a gente vai fazer o seguinte. Vocês pegam aí, gente, eu não sei, vocês pegam uma fita, essa aqui é uma fita de cetim, cor verde folha, tá? Vocês podem pegar rabo de rato verde, barbante verde, que mais? Vocês podem pegar cordão de sisal, enfim, tá bom? Cordão de juta, tá? Que é a mesma coisa, né? Que sisal. Aí vocês vão fazer o quê, gente? Vamos fazer o seguinte. Ó, eu vou pegar... O que que a gente vai fazer? Eu vou pegar meu moranguinho. Ó. Vamos pensar aí, gente? Vamos ver o que vamos fazer? Eu vou pegar... Ó. Tem essa tampinha aqui. Essa tampinha é dos três moranguinhos pra pôr aqui. Tá? Eu fiz duas. Então, vamos fazer o que tá faltando? Aí, o que que vocês vão fazer, gente? Vocês vão pegar um tubo modelador, pra quem tem um tubo modelador, número 2. Quem não tem um tubo modelador, vocês pegam aí uma... alguma coisa redondinha aí, que mede 2 centímetros, 2 centímetros e meio, tá bom? Aí, vocês vão fazer o quê? Vamos colocar aqui, ó, no tecido, ó, certo? Deixa eu ver aqui se riscou bem. Essa caneta aqui tá ruim. Deixa eu ver. Acho que tá bom, né? O que vocês vão fazer? Cortar. Certo? Deixa eu ver aqui, ó. Vocês vão cortar essa rodinha. Ó. Cortar a rodinha bonitinha. Certo? Gente, confesso que eu não tô nem enxergando direito, viu? Pera aí. Eu acho que eu cortei meio torto aqui. Deixa eu acompanhar com essa aqui. Ó. Pera aí, gente. Deixa eu fazer um negócio aqui. Não tô enxergando muito aqui, não. Pera aí. Opa. Assim, ó. Deixa eu colocar pra cá essa luz aqui. Senão fica muito escuro aqui pra mim. Certo? Deixa eu ver. Acho que aqui tá bom. Ó. Tá? Aí, o que que a gente vai fazer? Você cortou 3 dessa rodinha, gente. Cadê outra rodinha? Sumiu. Aqui, ela aqui, ó. Tá se escondendo essa danada aí, ó. 3 rodinhas. De 2 centímetros ou 2 centímetros e meio também dá, tá? O que que a gente vai fazer? Vamos pegar, vocês vão dobrar ela bem no meio assim, retinho, ó. Ó, tá vendo? E vai passar, vai pegar a tesoura, cortar só um tiquinho aqui, ó. Bem no meinho aqui, ó. Ó, deixa eu ver. Ela vai ficar assim, ó, um pouquinho aberta. Tá? Vocês vão fazer isso nas 3, pequenininha, tá bom? Ó, vocês vão com cuidado, bem no meio, ó, olha pra ver, ó, certo? Vamos ver aqui, essa aqui, peraí, deixa eu ver aqui, tá vendo? Fiz nas 3, entendeu? Aí, agora é que tá, o que que a gente vai fazer? A gente vai pegar essa fita aqui. A gente vai tentar e vai colocar essa fita aqui pra dentro, ó. Você coloca sempre do lado bonito pra fora, tá? Ó, o acetinado, tá? Então, o que eu vou fazer? Vou tentar empurrar essa fita pra dentro. Cuidado que desvia, tá, gente? Ó. Deixa eu dobrar aqui, gente, que tá meio difícil aqui. Pera aí. Ó.
Não estou vendo, gente. Peraí, deixa eu empurrar aqui com essa tesoura. Não estou enxergando. Ó. O que que eu vou fazer? Eu tenho que fazer o quê, gente? É... Peraí, coloquei errado aqui. Peraí. Ó, você vai fazer assim. Tá assim, né? O que a gente vai fazer? Peraí, gente, deixa eu cortar um pouquinho disso aqui, acho que ficou muito alto. Vem fazendo na pressa aqui. Aí, ó, deixa eu ver aqui. Vocês vão ter que fazer o quê? Vamos costurar e depois a gente joga a cola, tá? Ó. Acho que isso aqui, essa agulhinha aqui não vai dar não, peraí, gente. Vamos ver aqui se dá pra ajudar aqui. Ó. Vocês vão pegar essa linha assim, ó. Essa parte é, opaca pra dentro e a parte acetinada pra cima, tá? Eu vou pegar aqui, ó. E vou costurar essa fita aqui. Essa tampinha deixa aqui, tá? Vamos costurar essa tampinha. Essa fita de cetim aqui, entendeu, gente? Só pra garantir de ficar presa, não escapar, tá bom? Aí depois a gente joga uma colinha. Opa, meu nó aqui tá fraquinho. Aí, gente, deixa eu ir devagar aqui. Ó, vocês vão fazendo isso, a gente vai colocar no meio da linha, ó. Aí depois você vem pra cá, vem na linha de novo, até prender, ó, quer ver? Ó, opa. Tá vendo? Aí eu vou vir pra esse lado de cá na pontinha, ó. Não muito, né? Senão ela escapa, ó. Entendeu, gente? Ó. Aí eu venho, o que que eu faço? Eu vou dar uma arrematada, como é que fala arrematada aqui, gente? Rapidinho, né? Ó. Entendeu? Deixa eu arrematar direito aqui. Opa! Aí o que que a gente faz? Corta aqui bem rente, ó. Cuidado, né? Pra não estragar o nozinho. Aí, ó, um exemplo, a gente vai empurrar pra cá, né? Essa tampinha com cuidado, ó. Só que assim, tem esse biquinho aqui. Eu deixei essa pontinha, tá? Pra não escapar. A gente vai cortar bem rente aqui, ó. Bonitinho, né? E vamos fazer isso, ó. Né? Pra colar essa tampinha depois. Se quiser colar agora, mas é como eu uso cola silicone, que a cola silicone, ela não aparece, né? Então, vou deixar assim, tá, gente? Depois na escola. Aí, o que que a gente vai fazer? A gente vai pegar... Certo? A gente vai pegar o quê? Vai pegar aqui, ó. Vou cortar mais ou menos isso aqui, ó. Tá? Vocês medem aí, gente, ó. Aqui é muito fácil, é tudo a olho mesmo. Deixa eu pegar a linha aqui, gente. Eu já volto, gente. Deixa eu colocar aqui na agulha. Ó, gente, voltei. Ó, eu coloquei silicone aqui em volta aqui por cima, tá? Mas depois, no final, você cola silicone, é, assim, direitinho, tá, gente? Ó, só coloquei por cima, tá bom? Ó, pode ver que a parte do risco aqui, ó, é atrás, ó. E a parte do cetim tá aqui por cima, tá vendo? Aí, o que que eu vou fazer? Eu cortei mais ou menos 30 centímetros de fita, tá? Aí, eu vou fazer assim, ó, a parte do cetim aqui pra cima, o risco pra baixo, tá? E vou fazer assim, ó, vou pegar esse risco também desse morango, deixar pra baixo também igual esse aqui, e vou fazer a mesma coisa, o que eu fiz aqui nesse morango, tá? Vou colocar ela aqui no meio e vou costurar aqui, tá bom? E já volto logo pra poder finalizar. Ó, eu fiz a mesma coisa... Nesse morango, o mesmo que eu fiz aqui, tá bom, gente? Ó, ó como que ela tá. Tá bonitinha, né? Ó, joguei a cola silicone por cima, tá? Depois eu finalizo bonitinho aqui. Aí ela tá assim. O que que a gente vai fazer? Vamos pegar essa fita, certo? O que que a gente vai fazer? Vamos fazer nesse morango também a mesma coisa que fez nessa, só que com um pedacinho de fita. Tá bom? A mesma coisa, tá? E já volto. Ó, gente, fiz a mesma coisa, tá? Que nem aqui, ó. Tá vendo? Aí aqui tá a parte do cetim, ó.
Aí eu deixo a parte do cetim aqui, a parte do cetim aqui também pra cima, ó, bonitinho, né? Aí eu venho, gente, ó, que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que costurar esse morango, ó, aqui, gente, ó. Que eu vou fazer? Vou fazer isso, gente, quer ver, ó? Pera aí, gente, vou fazer o seguinte, ó. Deixa eu colocar aqui certinho, pera aí. Ó, parte do cetim pra cima, parte do cetim pra cima, né? Ó, deixa eu arrumar aqui, peraí. Vocês vão fazer assim, gente, ó. Vocês vão pegar. Pera aí. Vocês vão virar assim, ó. Tá vendo? Vocês vão prender, segurar assim, ó. Igual aqui os dois, ó. Certo? Aí vocês vão pegar, gente. Não importa sobrar, tá? A fita. Aí vocês vão pegar a parte do cetim também pra cima, assim, do morango também, ó. O que vocês vão fazer? Vocês vão costurar aqui, ó. Quer ver? Vocês olham mais ou menos o tamanho, ó. Quer ver? Deixa eu ver aqui a parte do cetim. Ó. Vou juntar aqui. Segura, assim, as três juntas, ó. Tá vendo? Aí vocês olham. Peraí, vai assim, ó. Vê se não tá muito alto, muito baixo, ó. Se quiser, desce mais um morango, ó. Vai descendo, ó. O cetim tudo junto, ó. Pra ficar mais ou menos assim os morangos, ó. Não sei se dá pra ver aí, gente, ó. Tá? Aí, vocês vão segurando os três cetins juntos, assim, ó. Juntinho uma da outra, ó. Tá vendo, gente, ó? Então, tudo junto. Não sei se dá pra ver daí. Deixa eu ver aqui, ó. Tá vendo? Eu acho que assim pra mim tá bom, tá? Dois morangos de baixo e um morango de cima. Aí, se quiser descer mais, ó. Se quiser costurar mais junto, ó. Eu acho que vou fazer mais ou menos até aqui. Quer ver? Deixa eu ver aqui. Acho que é mais ou menos até aqui, que eu vou pôr a florzinha aqui, ó. Ó, mais ou menos até aqui pra mim tá bom, ó. Tá? O que eu vou fazer, gente? Tá os três aqui, ó. Tudo bonitinho, tá vendo? Ó. Eu vou segurar. Aí vocês olham assim, gente, centraliza bem, ó. Vocês mandam que tá bonitinho, tá? Ó. A minha agulha já tá com o nozinho, tá? E vou costurar essas três fitas junto, ó. Costura bem, tá, gente? Ó. Faço uma costura de um lado, aí você vem e passa a costura do outro, ó, gente, ó. Tá? Ó. Eu ia pegar maior, gente, uma fita grande e tal, já pra ir direto, mas não vou fazer isso não, tá? Como aqui é tudo pensando, então eu faço do jeito que eu acho que dá pra fazer, tá, gente? Eu não tenho muita prática de fuxico, eu falei pra vocês, né, que eu tenho as manhas na coisinha meio de seda, tá, gente? Ou chinelo, tá? Ó. Vai passando a linha aí, ó. Pra você ter certeza que tá bem costurada, tá, gente? Ó, o segredo é isso aí, ó. Entendeu? Ela tá assim, quer ver? Pera aí. Vamos deixar essa parte aqui, ó. Ela tá assim, né? Vamos fazer o seguinte. Vocês vão pegar, ela tá assim, né? A gente vai pegar o quê? Vai pegar essa florzinha aqui e vamos costurar ela bem no meio da costura aqui, ó. Tá bom? Vamos fazer isso? Vamos costurar ela aqui? Aí, o que eu vou fazer? Vamos fazer o seguinte. Eu vou virar pra ela do lado de cá, gente, pra poder ver, tá? Ó. Vou jogar essa linha pra cima, ó. Essa pirancete pra cima, tá vendo? Ó. E vou costurar ela aqui, ó. Ó. Vou entrar nesse fuxico aqui, ó. Vou costurar essa fita de cetim no fuxico, ó. Prender ela bem, tá bom? Vamos costurando aí bonitinho, ó. Tá? Não tem segredo. Ó. Aí eu venho do lado de cá também, ó. Na outra parte do fuxico, ó. E coloco aqui no meio a agulha, ó. Vai indo, tá, gente? Ó. Tá prendendo. Olha como tá ficando bonitinha. Tá? Aí eu vou aqui na parte de baixo também, ó. Pra poder garantir. Ó. Tá vendo? Vou aqui na parte de baixo também, ó, do outro lado, ó, na pétala do fuxico aqui também, ó, e vou subir aqui, ó, na costura do cetim, onde tá a costura, tá vendo, ó? Ó, gente, que fácil, tá bom? Ó, aí, o que que eu vou fazer, gente? Vou dar uma arrematada aqui, tá? Aí, o que vocês podem fazer, gente? Eu vou mostrar pra vocês, tá? Vocês olham se tá bem presa, ó. Ela vai ficar assim, quer ver? Ela tá assim atrás, ó.
tá? Tá essa fita aqui, ó. Ela tá assim. O que que vocês podem fazer, gente? A gente, ela tá assim. Eu vou pegar essa sobra aqui, gente, ó. Eu deveria ter deixado ela, né? Mas eu vou tirar, tá? Vou cortar ela bem rente aqui, ó. Certo? Ela vai ficar assim, ó. Opa! Ó. Você tá vendo, gente, como é que ela ficou? Aí, eu só não vou colocar a pérola aqui no meio. Gente, eu não tenho metade de pérola, tá? Pra vocês colocar uma metade de pérola aqui, é bom amarelinha. Só que eu não tenho. Tem essa verdinha aqui, tá? Se eu quiser colocar, ela fica legal também. Tá bom, ó? Tá vendo? Só que eu acho ela muito pequena. Ela é a número 8. Tem que ser a número 10, tá? O bom é a metade de pérola amarela, número 10, tá? Mas a 8, ela fica muito pequenininha pra essa florzinha. Aí, gente, como eu não tenho pérola aqui do tamanho legal pra pôr aqui, eu posso pôr essa aqui redondinha, tá? Eu vou colocar ela aqui depois, aqui no meio, tá bom? Mas se você quiser colocar uma pérola redonda dessa, é bom você costurar, tá? Então, o que que eu vou fazer, gente? Eu vou aproveitar, como eu não tenho metade de pérola pra colar aqui, número 10, essa pérola aqui é a número 8, né, que tem que ser a número 10 também, mas eu vou aproveitar ela aqui no meio, que dá pra usar ela, tá? Mas o bom é número 10, tá? Eu vou costurar ela aqui, tá bom? Vou costurar ela, tá? Ao invés de colar, tá bom? Porque assim garante de não soltar, tá bom? Essa aqui ela não solta tanto, que é metade, mas como a redondinha, ela pode escapar com mais facilidade. Então, como dá pra costurar ela, é melhor já fazer a coisa certa, tá? Ó, vou fazer isso. Vou colocar minha pérola aqui no meio, ó. Costurar bem no meio aqui, ó, do miolo da flor, tá? Ó. Aí vem aqui, entro na fita, ó, gente. Que coisa fácil. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Opa! Quer ver? Opa, a pérola tá... Aqui não tá obedecendo, não. Pera aí, gente. Ai, ai, ai. Porque essa linha aqui era tão fininha, gente. Pera aí. Segurar aqui a... Ó, e vou arrumando aqui, ó. Deixando ela bem no meinho. Aí, ó. Aí eu venho pro outro lado. Entro aqui na fita aqui, na costura. Saio na pétala, ó. No fuxico, ó. Subo pra cima. Entro na pérola de novo. Venho pro outro lado. E vou descer aqui pra baixo, ó. Ó. Tá vendo? Vou entrar aqui pra baixo da pétala do fuxique e vou sair aqui, ó. Onde tá a costura do cetim. Entendeu, gente? Só pra prender ela, ó. Tá vendo como é que a pérola fica bem presa? Tá? Como ela é redondinha, é bom a gente costurar, tá bom? A peça aqui vocês colam, a metade de pérola, tá bom, gente? Aí, o que que eu vou fazer, gente? Deixa eu arrumar aqui, deixa eu dar uma arrumada aqui. Tá? Vou deixar ela bonitinha aqui. Pera aí, gente, porque ela... Deixa eu encostar aqui. Aí vocês vão olhando, gente. Ai, pera aí, tem que encostar essa folhinha na outra. Encostar essa folhinha aqui, que ela escapou aqui, tá? Pera aí. Ó. E aí vocês vão ajeitando, gente, ó. Tá vendo? Ó, que bonitinha, né? Só que é pequenininha a pérola, mas tá bonitinho. Aí, gente, o que que acontece? Um exemplo, aí depois vocês arrematam aqui. Se vocês quiserem, vocês podem usar isso aqui, sabe pra quê? Pra pendurar atrás de uma porta, ó. Vocês colocam um preguinho atrás da porta, um exemplo. Vocês podem usar isso aqui assim, ó. Dá uma olhada, gente. Atrás da porta da cozinha, sei lá, ó. Porta de madeira, sei lá, ó, gente. Que bonitinha que fica atrás da porta. Pode usar como um enfeite, né? Atrás da porta, enfim. Tá bom? Mas aí, pra vocês deixar como atrás da porta de enfeite, aí vocês colocam uma tampinha aqui, ó, branca, tá bom? Pra fechar aqui, tá? Pra não ficar aparecendo essa parte aberta aqui. Ou vocês podem também colocar metade de pérola aqui. Se você usar metade de pérola aqui, pode pôr metade de pérola aqui também, por que não? Atrás, tá bom? Aí vocês veem, vocês podem fazer isso, ó. Pra pendurar na porta, tá bom? E agora, vamos fazer agora... Pra você usar como prendedor de cortina. Vamos fazer? Tá bom, gente? Fica a dica aí, tá? E o que que eu vou fazer? Eu tô com essa linha aqui, gente. Eu vou fazer o seguinte, tá? Vamos
colocar essa fita de cetim aqui, gente. Ó. Pera aí, gente. Deixa eu... É que essa linha aqui, ela é tão fininha, fininha aqui. Chega só não ver. Pera aí, deixa eu ver se eu consigo colocar aqui. Pronto. Eu tô com um pouquinho a linha, hein? Tem que dar, hein? Ó. Deixa eu ver como tá a blusinha. Tá. Aí, gente, o que que eu vou fazer? Deixa eu arrumar meu moranguinho, deixa eu ver como é que ela tá. Pera aí. Ela tá certa mesmo, gente? Tá. Bem assim, ó. O que que eu vou fazer, gente? Pra gente fazer um prendedor de cortina, vamos deixar retinho aqui, pera aí. Certo? Deixar a fita no jeito, ó, retinho, ó, tá? Pra não atrapalhar, pra pôr a fita aqui. O que que a gente vai fazer, tá? Eu vou pegar essa fita aqui, como eu tenho bastante dessa fita, eu vou pegar em um tamanho aí, mais ou menos, que dá pra poder amarrar a cortina de cozinha, sabe? De pia, né, de cozinha e tal, né, pra quem tem um joguinho, né, de porta-pano de prato, que eu nem ensinei a fazer, tem um porta-chave, fica legal, né, o joguinho, né, gente? Então, aí, vamos fazer o seguinte, eu vou pegar mais ou menos, eu acho que o tamanho de, deixa eu ver aqui, que dá pra amarrar na cortina, não sei, deixa eu ver aqui, mais ou menos, uns 60, qualquer coisa, gente, se achar que tá muito grande, corta menos, tá? Sei lá, acho que um 68 centímetros, vai. Deixa eu cortar aqui, gente, vamos ver. 68 centímetros, vai. Vamos ver, né? Aí, vocês vão pegar a agulha, que já tá aqui, né? A agulha tá aqui, né? E vamos, gente, colocar bem no meio aqui, ó. Vocês deixam a parte do cetim pro lado de baixo, tá? Que é a frente do morango, né? Vai ficar bonito, né? Ó, vocês vão fazer isso, gente, ó. Mede aí certinho pra não ficar torto, ó. Vamos ficar uma parte, um lado maior, outro menor, ó, tá vendo? Aí, vamos costurar ele aqui no meio, tá? Vou costurar aqui, gente, ó, o que que eu vou fazer? Vou segurar aqui, vem pra cá, ó. Vou aqui, ó, no meio da fita, pegar essa fita aqui, ó. E vamos prender ela aqui, ó, fácil, né? Segura, ó, gente, entendeu? Aí, vai passando a linha nela, ó. Costura nela, ó. Muito fácil, gente. Tá vendo, ó? Se quiser sair um pouco no fuxico, sai, ó. Tá? Aí, eu vou entrar aqui na fita de cetim, ó. Tá vendo, gente? Ó, quer ver? Vou segurar aqui devagar, que senão... Deixa eu ver aqui se tá certo. Isso. Aí, eu entrei aqui. Aí, eu vou entrar aqui nesse outro lado, ó. Sair pra cá, gente, ó. Vocês vão prender aí, ó. Olha que fácil, gente. Não tem segredo, tá bom? Aí, vamos aí prendendo aí, tá? Deixa eu prender mais essa fita, pra garantir, né? Ó. Ó. E ajunta aqui uma na outra, tá vendo? Opa! Ó, costurei nesse lado do cetim, vou pro lado de cá agora, ó. Vou costurar nesse outro lado do cetim também. Vou entrar um pouco na pétala aqui da florzinha branca, né, ó, tá vendo? Vou entrar aqui pra um cetim de novo, ó, tá vendo, gente, ó, muito fácil, ó. Ó, gente, tá ficando lindo, tá? Uma coisa simples, fácil de fazer, né, gente, ó, ó, tá preso, ó, vocês vão olhando, ó, se tá legal, ó, se não solta fácil, tá, gente? Então, o que que eu vou fazer? Deixa eu ver aqui, gente, peraí... Dá uma ajeitada aqui, peraí. Bom, eu acho que aqui pra mim tá bom, tá? Se quiser passar mais uma costura pra poder garantir de ficar firme, tá? Ó, gente, eu vou arrematar aqui, tá? Ó, vou arrematar. Certo? Vou arrematar aqui. Aí, ela tá assim, ó. Ela tá assim, ó. Vocês arrumam, quer ver, gente? Ó, aqui tá, como é que fala? Prendedor de cortina, vai de fita, de fitinha, né? Ó, pode ver, gente, ó, como é que você põe na cortina, os moranguinhos ficam caídos, fica bonitinho, não fica, ó? Tá vendo? Ó, essa florzinha aqui, gente, eu vou dar uma ajeitada nela, tá? Que a gente faz as coisas rápido.
Se vocês quiserem colocar strass aqui em volta, também fica super bacana, né? Que eu tenho um vídeo que eu ensino a colocar strass aqui do lado, que é muito fácil, tá? Ela ficou mais ou menos assim, tá vendo? Aí, o que, que você pode fazer? Você pode cortar uma pontinha assim reta, ó. Tá? Fica bacana. Vocês usam qualquer cordão, pode ser rabo de rato, cordão de sisal, juta, enfim, tá bom? Aí depois você joga aqui um pouquinho de isqueiro aqui, tá? No fogo, ó, pra ficar duro, pra não esfriar, tá bom? Aí ela tá mais ou menos assim. Aí vamos supor, gente, um exemplo. Vocês peguem um pano aí, um guardanapo, até cortina, vai, vamos supor aqui que é um pedaço, que é um pedacinho da cortina, vai, vamos supor que é cortina de renda. Vocês podem aqui, ó, dar um laço aqui, ó, vou prender a cortina pra ficar bonitinho e tal. Vocês dão um laço, enfim, vamos ver aqui. Gente, é muito fácil e rápido de fazer, né? Exemplo, vocês vão dar um lacinho bonitinho, tal, enfim, né? Aí ela vai ficar mais ou menos assim, ó. De quanto que é a cortina aqui, né? Ó, vocês amarraram aqui, ó. Vocês podem trazer o laço pra cá também, aqui pra baixo. Enfim, gente, é só usar a imaginação, né? Por exemplo, aqui é a cortina. Aí eu posso também jogar meu lacinho aqui pra frente, tá, gente? É desse jeito, tá? Então, o que, que vocês vão fazer? Como tá isso aqui, se vocês não quiserem deixar pra pendurar atrás da porta, pra enfeite, que dá pra fazer também, aí como vai ser um prendedor de cortina agora, vamos fazer o seguinte. O que, que a gente tem que fazer? Vamos cortar isso aqui, certo? Caso você não queira pra colocar atrás da porta de enfeite ou enfim... Vocês só cortem aqui, gente, ó. Corte bem rente aqui, ó, entendeu? Aí, o que, que a gente vai fazer, gente? Vamos fazer o seguinte. Vamos fechar isso aqui pra finalizar, tá bom? Aí, o que vocês vão fazer, gente, ó. Eu vou pegar... deixa eu ver aqui. Eu acho que esse aqui é pequeno pra por aqui. Vamos ver esse tubo modelador número 2. Pra quem tem um tubo modelador número 2, tá? Aqui... Ou você pega uma tampinha aí, medindo aí 2 centímetros, tá bom? 2 centímetros e meio, tá bom? Vamos ver aqui. Eu vou colocar ele, tá? Aí vocês vêm, ó. Poder finalizar, tá, gente? Então, tem essas duas opções que vocês podem fazer, tá? Prendedor de cortina, né? Que você amarra bonitinho na cortina. Ou enfeite de porta, sei lá, um enfeite pra pôr na cozinha, atrás da porta, né? Sei lá, gente, vocês vão ver o que vocês fazem aí, mas com a fita aqui, no formato que eu deixei da fita aí, né? Dá pra colocar no preguinho, né? Fica lindo, né? Na porta. Aí, o que, que a gente vai fazer, gente? Vamos colar isso aqui? Aí, vocês vão pegar a cola silicone, tá bom? Vão colar aqui, tá? Ó. Essa cola aqui tá, não fechei ela, tem que ser a cola silicone, tá, gente? Não pega cola super bonde, tech bonde, que mancha, fica horrível, tá? A cola silicone, ela demora um pouco pra colar, mas ela cola, tá? E não fica manchado, feio, tá? Aí você cola aqui esse miolinho aqui, ó, pra poder ficar bonitinho, tá vendo, ó? Ou metade pérola que traz, ó. Metade pérola número 10 também, ó. Se você colar aqui atrás, ela cobre essa fita também, né? Dificilmente sai, né? Mas eu acho melhor colar o tecido. Fica mais seguro. Aí vocês vão jogando cola bonitinho, perfeito. Até colar bem, tá, gente? Ó. Ela ficou assim, tá? Então, gente, ó. Vocês podem jogar aqui o strass aqui em volta, tá bom? Ou se não quiser, deixa assim mesmo, mas com a pérola, metade pérola número 10. Ou pérola redondinha número 10, tá? Costurada aqui, tá bom, gente? Então, tá pronto o prendedor de cortina, né? De cozinha, ó. Tá vendo? De moranguinho, ó. Tá vendo? Ela tá assim, gente, ó. Tá? Ó. Se vocês amarrar na cortina, ela vai ficar bonitinha, ajeitadinha, ó. Tá vendo? Tá bom? Ó. Ó, atrás, como é que ela ficou? Tá colando ainda, tá, gente? Ó. Tá? Vocês fazem... Se for pra cortina, vocês fazem duas dessa, tá? E... Ou, se vocês quiserem, vocês fazem daquele jeito lá, anterior que eu fiz, pra colocar a pendura atrás da porta. Tá bom, gente? Tá pronto o prendedor de cortina de moranguinho, tá? Pra você colocar na tua cozinha. Pra você colocar o seu pano de prato, né? Eu tenho um vídeo ensinando a fazer
esse porta-pano de prato sem CD, tá bom? O porta-chave de moranguinho também, tá bom, gente? Muito obrigada pela paciência, espero ter ajudado vocês, tá bom, gente? E muito obrigada pela paciência de vocês e até o próximo vídeo.